muito legal, muito bacana. Olha, o SBT vai fazer uma versão brasileira de Carrossel. E essas crianças que você está vendo aqui estão participando do processo de seleção do elenco. Hoje nós vamos mostrar para vocês aí de casa como é feita a gravação de uma novela. Por isso, nós trouxemos aqui alguns profissionais que fazem as novelas aqui no SBT. Cinegrafista, assistente de direção, operadores de áudio, tá tudo montado aqui. Quem vai comandar os testes é um dos maiores diretores da teledramaturgia do Brasil. Ele já trabalhou em várias emissoras, dirigiu inúmeras novelas e minisséries de sucesso e são mais de 30 anos de experiência. Eu quero convocar agora o meu amigo Del Rangel. Vem pra cá, Del! Por aqui, Del! Obrigado, querido. Obrigado muito por aceitar esse desafio de fazer ao vivo, nossa, né? Tá. Del, bom, essas crianças que estão aqui, na verdade, elas ainda não estão na novela, né? Estão realmente fazendo testes, não é? É, exatamente. A gente, no fundo, veio aqui fazer mais uma bateria de testes, né? Então, elas não estão... No fundo, a gente não tem nem ainda, assim, decidido quem vai fazer quem. A gente está naquela primeira fase de descobrir o talento de cada uma. Agora, Del, 30 anos de experiência, o tempo passa, você já dirigiu muita coisa, né? Na Rede Globo, dirigiu o que, Del? Nossa, na Rede Globo dirigi Os Maias, dirigi Bebê a Bordo, dirigi o outro, Cambalacho, dirigi muita coisa. No SBT também, tem um trabalho. SBT é minha casa favorita. Éramos Seis, As Pupilas do Senhor Reitor, Sangue do Meu Sangue, Cristal, Vente Se um Véu de Noiva, Uma Rosa com Amor, que bacana, hein? Na Band também. É, a Band também. Meu Pé de Laranja Lima, Dance, né? Muito bacana. Fiz uns especiais lá também de cinema. Vou rodando. Agora, e os testes de hoje? Como nós vamos fazer? Ué, e aí, meninos, preparados? Para mais uma vez? Vamos mostrar para o Celso como a gente faz? Bom, aqui tem o convidado especial, que é o Ariel Moshi, que vai fazer vários papéis. Ariel, bem-vindo. O Ariel vai fazer também o papel... A gente resolveu não trazer uma professora Helena para justamente não ficar caracterizado que a gente está direcionado. O Ariel, além de ser ator, ele é diretor, também me ajuda na direção da novela e na preparação das crianças também. O Renato Simões também está aqui. Renatinho, vem pra cá, Renato. Também. Ele vai me ajudar. O Renatinho é diretor. É o mais novo lá diretor da equipe, garoto. Bacana. E vai ajudar aqui nas marcações comigo, que é muita sorte, coisa. Agora, Del, o que está montado aqui, se tivesse o cenário da novela, já sairia uma cena para novela. Não, isso aqui é um cenário da novela, né? É um cenário da novela, né? Montado no palco Domingo Legal. Isso, maravilhosamente bem lindo. Parabéns à produção Domingo Legal. Foi muito bonito, muito legal. Muito. Agora, como nós vamos fazer? Nós vamos fazer cenas da novela Carrossel. Vamos. Que tem no arquivo do SBT, daquela que foi exibida. Perfeitamente. Então, nós vamos exibir a cena e vocês vão reproduzir essa cena aqui ao vivo com as crianças. E a gente vai dar uma preparadinha nelas, para ver se realmente elas entenderam o que elas vão fazer. Entendi. É como se fosse a novela mesmo. É como se fosse a novela, porque o que acontece, né, lá na apresentação, aconteceu uma coisa muito engraçada, que é criança de 6 a 8 anos, mas às vezes as crianças de 6 a 8 anos, ela ainda não tem uma capacidade para entender o que elas fazem. Entendi. Então é legal que ela seja um pouquinho mais madura para poder a gente tirar um pouquinho mais delas. Entendi. Bom, então vamos começar. Estão preparados? Sim. Aliás, cada criança linda, hein?